porque só o Caleb. Fala, galera. Hoje eu tô por mais um vídeo aqui. Eu tô com o Caleb. Só que é o slime. Só que eu comprei um slime. Aí vamos ver o nível 1, nível 2, nível 14, nível 15. Até nível 100 ou 1000, qualquer um. Então vamos começar aqui. Eu vou começar mostrando o nível 1, galera. Nível 1. O nível 1, vamos ver. Né, Caleb? O Calebinho não fica quieto, gente. Deixa ele nunca fica quieto nas gravações. O Calebinho é muito teimoso. Aqui, ó, slime. Então vamos começar com o nível 1 de peito. Meu Deus, o Calebinho não fica quieto. Nível 1. Pronto, nível 1, vocês ouviram? Vai embora, Caleb. Agora o nível 3. Não vou passar dos dois, nível 3. Tá, prela. Agora. Muito legal. Agora o nível 4. Pera, não é o nível 4. Nível 4. Aí nível 4 é como uma pluma. Agora nível 14 já foi. Calebinho foi embora. Calebinho é chato demais, gente. Olha que vocês lembram do documentário mais verde, né? Agora vocês ouviram. O nível 14 foi bravo. Foi esse nível 14. Agora vamos pro nível 31. Nível 31 tem que ser bem complicado. Era nível 31. Ah, não, nível 31 não é fraquinho, não. Ah, meu. Ai. Vamos pra esse nível logo, nível 31. Foi só isso. Mano, o trem grudou tadinho em mim. Outra difícil. Galera, mas eu não vou mostrar o que eu vou falar pra vocês. Mas minha formiga morreu. Mas de noite eu vou catar mais pra minha colônia. Porque hoje eu deixei elas tava de noite, aí choveu de noite. Porque eu deixei elas lá no escuro. Aí choveu nelas, aí elas morreu. Aí deu um trem, e elas morreu bem fácil. Que slime nojento. Ai. Então o nível outro, que é o nível 100. O nível 100. O nível 201. Ah, o nível 100. Não sei qual é, mas é o nível 201. Ah, não. Só ele. Foi só isso. Agora nível 248.000. Esse nível que vai ser muito difícil. Então Nisco foi, papai. Eu tenho que tomar a música com a slime. Galera, vocês estão vendo assim, barulheira? Pera. Galera, é que não tem só o pintinho, que
que o Calebinho. Também tem essa, olha. Tem outras galinhas, só essas não. Então, eu vou mostrar vocês todos os galinhos que tem aqui. Vocês sabem que tem o Calebinho já, né? Eu acho. Que alguém não deve estar assistindo o vídeo. Eu gravei com o Calebinho, com o novo mascote, mas agora não é mais. Tem aí. Meu Deus! Eles correm mais, ainda dá pra mostrar. Eu não sei. Aí é cambado de pintinho. Tem essa galinha, tem esse pinto e tem esse outro ali. E mais esse. Tem esse pinto ali e tem mais esses dois aí. Que é só esses pintinhos mesmo, né? Que nós temos, que não tem mais nenhum. Eu não sei não, né? Não tem mais nenhum. Little bit. Acho que minha galinha colocou ovo aqui. Colocou nada. Mentira dela. Minha galinha tá gritando, gente. Tá, sobre esse grito. A galinha bateu no meu outro pintinho, velho. E aqui, ó. Ai. Ai, ai, meu pé! Rasguei meu pé, velho. Galera, então tchau, né? Porque eu não sei que nível de pum que eu faço no slime, porque esses níveis são os que dá, né? Eu acho. Então, vamos lá. Bora. Que eu vou dar um... Quem gosta dessa bebida e daí, deixa o like. Só quem gosta. Agora quem não gosta, se inscreve no canal. Se não quiser, não faz nada. Crônica. Eu tô falando que eu esqueci que eu tô gravando vídeo. Ah, galera, dentro desse vídeo também eu vou fazer uma pasta de vídeo. Então, eu vou... Agora esse vídeo aqui vai ser de futebol também. Então, vou... Ai. Ui. Barulheiro. Barulheiro do portão. Vou com meus dedos tudo.
tchau, galera. Ela, galerinha. Como só uma parte do vídeo, então, tchau. Fica com Deus. Então, tchau, galera, porque senão o vídeo vai ficar muito curto. Tchau.